da Polícia Militar de Pernambuco, representado aqui, nesse caso, pelo PS. Eu cheguei no momento, vereador Valério, eu cheguei exatamente no momento, e estava eu, minha esposa e meu filho, e vim para o policial e aqui eu vou dominar. Cada policial, para que a gente entenda que o nosso posicionamento não é contra o BSP, não é contra a PM, não é contra as esse rapaz, não identificaram nada e liberaram esse rapaz. Mas esse soldado Borges saiu numa moto, deu uma volta e entrou mais uma vez no local, mais uma vez oferecendo risco de acidente. E o que é que fez? Os organizadores do evento se aproximaram desse policial e perguntaram para ele: soldado, a gente gostaria de saber se há necessidade de adentrar o espaço dessa forma. Porque da forma que o senhor entrou, poderia ter atropelado alguém. E o que é que diz esse policial? Despreparado, arrogante, truculento, disse para os organizadores: você quer se meter no meu serviço? Por quê? Você não tem que estar mandando o meu trabalho. Não era nenhum marginal, nenhum vagabundo, ninguém que oferecesse risco. E se fosse, deveria receber a explicação do servidor, uma comunicação mínima. Assim estavam questionando, eram os organizadores desse evento. E eles não aceitaram a turbulência, não aceitaram o desaforo. E naquele momento se iniciou a tensão. Eu já tinha me aproximado desses dois policiais que estavam nessa tensão. Pedi ao policial Torres que me ouvisse. Pedi ao cabo que estava junto, Venâncio, o cabo Venâncio, que também me ouvisse. O cabo Venâncio ainda sinalizou positivo, se afastou. Eu disse: senhores, não há necessidade nenhuma dessa tensão. Para que essa tensão? Nós temos um evento de cultura de paz, tranquilidade. Pessoas questionando a forma como a moto entrou. Nós respeitamos o serviço, o trabalho dos senhores. Por sinal, na primeira abordagem, ninguém fez qualquer questionamento. Mas quando chega na segunda vez, foi necessário questionamento. O estava alteradíssimo. Uma das jovens que cumpriu o evento filmou a situação, ele não gostou, disse para parar e disse que iria apreender o celular dela, mas em seguida disse que iria detê-la e iria falar com testemunha da abordagem. Não teria legalidade na abordagem dos senhores. Se não teria legalidade, para que atender? Para o temor. Mas ele insistiu, partiu para cima dessa jovem e, obviamente, senhoras e senhores, os jovens que estavam presentes se solidarizaram com aquela moça. Uma moça franzina. Vocês vão ver, em algum momento, essa jovem, membro da Associação das Mulheres Vendeiras, que tem um trabalho importante na cidade, um comunicador popular, que tem tentado incentivar projetos de prevenção à violência, e de repente é vítima da violência, da concorrência do Estado através do comportamento desse policial. O policial partiu para cima, mas partiu com spray de pimenta. Lançou spray de pimenta em todos. As pessoas que se aproximaram para proteger essa jovem foram vítimas de soco, porque queriam aprender, deter de toda forma aquela jovem. Uma das jovens que estava próximo, tentando proteger aquela moça, foi imobilizada e acima de quase estrangulamento, senhoras e senhores. Estrangulamento. Em seguida, mais dois jovens. O músico e professor pedagogo Maestro José, que é um produtor importante
vindo de Dona Janita, fundadora da Associação das Mulheres Mineiras. Um rapaz que tem um trabalho reconhecido, tanto no município de Petrolina, quanto no estado de Pernambuco, foi premiado pelo seu trabalho musical no estado de Pernambuco. Para que esses soldados compreendam que eles são servidores pagos
cidadão e cidadã de Petrolina e do Estado do Pernambuco. E não pode tratar o cidadão como se fosse qualquer coisa. Senhoras e senhores, o tenente Domingos nos ouviu e em seguida eu disse: tenente, eu estou aqui ao Gilmar e vou seguir com esses jovens e quero ir no campeão junto com eles. Foi quando eu disse: o grupo de vocês fizeram uma abordagem equivocada e despreparada. Ele pediu para retirar a algema. Os jovens foram retirados do meu grão, tirou as algemas dos jovens e nós fomos para a delegacia. Senhoras e senhores, uma multidão de policiais estava na delegacia. E aqui fico pensando eu: enquanto esses policiais foram para o céu das armas, as comunidades estavam desfalecidas. Enquanto esses policiais estavam até as 5 da manhã na delegacia, as comunidades desfalecidas. Me pergunto, senhoras e senhores, que estado é esse? Que preparação é essa? Que situação inacreditável é essa aqui na Florida? E aí quero aqui, mais uma vez, fazer essa pergunta. E já coloquei no rádio e o companheiro Gabriel Menezes colocou aqui. Se fosse numa área de luxo, de elite, de gente rica e branca, pergunto, senhoras e senhores, se esses policiais saíram dessa abordagem. Eles estão dizendo aí que não são racistas, não fazem discriminação, e a verdade, isoladamente, nenhum cometeu ali um ato explícito dizendo: estou empreendendo porque você é negro, estou aqui me discriminando. Não teve nenhuma atitude explícita e isolada. Mas não precisa de explicação. Não precisa de explicação, senhoras e senhores. Nós sabemos como é que a polícia se comporta no condomínio de luxo, nas áreas de elite, e se comporta na periferia. E nós não estamos aqui, repito, generalizando. Existem bons e maus policiais. Já fizemos aqui uma moção de aplauso, aprovamos com voto desse vereador, moção de aplauso ao DESP. E vamos fazer uma moção de aplauso toda vez que o serviço for bem prestado à nossa população. Isso não significa dizer que nós seremos cúmplices da violência, do mau preparo dos policiais com a nossa população. E seja quem for, de qual classe for, qual cor tiver, qual orientação sexual tiver, qual orientação religiosa tiver. E quero aqui mais uma vez agradecer. Agradecer a cada companheiro e companheira que esteve na delegacia se solidarizando conosco. Artistas, lideranças de movimentos sociais, amigos e amigas. Nós passamos ali a Bola do Souza até as 5 da manhã, numa área onde ficam todos aqueles que são detidos, que cometeram crimes graves, certo? No mesmo local. E eu fiz questão de cumprir todo o protocolo. Cumprir todo o protocolo. Não vou causar a desobediência. Já tinha feito a desobediência necessária em solidariedade àqueles jovens. Cumpri todo o protocolo. Se os senhores e senhoras fossem no local onde estavam os detidos, além dos 4 pretos, eu e esses 3 jovens que estavam lá, tinha no local mais 5 pretos. Todos pretos. Todos pretos. Me digam se esse estado não é seletivo, não discrimina. E aí eu estou dizendo que os pretos e as pretas, quando cometem crime, devem ser protegidos. E o Estado deve passar a mão na cabeça. Não se trata disso. O que eu estou dizendo é que esse Estado que não dá oportunidade de emprego, o Estado
cadeia a repressão policial, a exclusão social, a depressão. É essa a forma como o Estado está tratando a população negra do nosso país. Quero aqui me agradecer aos vereadores que se manifestaram coincidentemente nessa casa. Agradecer ao vereador Mauro Souza, que usou o rádio ontem para reafirmar a sua posição em defesa dessa instituição que é a Casa do Pinamonim. Agradecer a palavra incisiva, firme, do vereador Zé Batista da Gama. Agradecer as palavras e a solidariedade do vereador Paulo Cruz, do vereador Paulo Orlante, a solidariedade do vereador Rui, do vereador Rodrigo, do vereador Zinaldo, do companheiro Gabriel Menezes, do companheiro líder da oposição, Paulo Valgueiro, que apresenta essa moção de solidariedade. Eu fui eleito para essa casa com o objetivo de representar o interesse da população de Colinas, não o interesse pessoal do vereador João Santos. É verdade que o interesse da população de Petrolina coincide com os valores e os projetos que eu defendo para a nossa sociedade. É verdade que o interesse da população de Petrolina coincide com a ideia de que nós devemos desenvolver uma sociedade com oportunidade para todos e todas. Mas, senhores, o nosso debate aqui não pode se transformar em um debate pessoal. Não pode se transformar em pequenez, em rastejamento. Nós não podemos, num momento desse, se solidarizar com vereadores, senhores. Tem que se solidarizar com a companhia de luta, tem que se solidarizar com os artistas que estavam presentes, tem que se solidarizar com esses jovens que foram violentados. Nenhum de nós está divulgando as fotos com os hematomas que esses jovens sofreram, porque nosso debate não vai ser sensacionalista, nosso debate não vai ser desonesto, nosso debate não vai ser baseado na produção de fake news e mentiras. E quero aqui deixar muito evidenciado: a responsabilidade dessa ação recai de maneira muito particular sobre o comportamento desse soldado Henrique Torres. É ele com o comportamento mais alterado que gerou essa situação. Recai sobre o comportamento do Carlos Venâncio, que poderia ter contribuído para pacificar, mas nesse momento aqui quero chamar a atenção sobre o senhor Tenente Domingos. O Tenente Domingos, que deu uma minha avaliação positiva, agora recebe a minha crítica pública. Pública. O Tenente Domingos está no meu rádio dizendo que esses jovens agrediram o policial. E é uma inverdade. O Tenente Domingos está sendo irresponsável. Muito pelo contrário. Maestro, Fabrício, foram agredidos e totalmente agredidos dentro da situação. Nenhum desses jovens tinha essa capacidade para estar comigo. E é verdade, sim, que alguns jovens dentro da turbulência procuraram se proteger. A jovem Carol, diante da imobilização, ficou em algum momento achando que ia morrer, sufocada. A força de um policial diante de uma jovem que não tinha qualquer condição de resistência. A mesma coisa aconteceu com o maestro. Foi imobilizado com tanta força que quase desfalecia. Imagina, vereadora Maria Lema, se esses jovens que estavam assistindo essa cena, não nós. E nós não vamos temer. Nós não vamos temer qualquer retaliação, qualquer ameaça, qualquer covardia e qualquer comportamento canalha.
policiais é uma obrigação dessa casa, das demais instituições, exigir a correção. Que é uma mentira, é uma enganada. E eu espero que a população não seja irresponsável de estimular essas mentiras. E mais, que a qualidade seja elevada, que a imprensa confie nos fatos antes de estar divulgando determinadas informações. Existem informações equivocadas na imprensa, assim como existem informações sérias. E eu espero que a imprensa paute sempre a sua imaginação, porque tinha lá soldados negros. Imaginem, senhoras e senhores, se é suficiente para não ter discriminação, basta ter soldados negros. Quero dizer aos senhores que os negros também podem reproduzir preconceito, que os negros também podem reproduzir discriminação. E não adianta apenas ser negro, é necessário ser antirracista, é necessário ser antidiscriminação, é necessário ser contra os preconceitos. E lamentavelmente, muitas vezes, nós temos soldados negros que não se entenderam como negros e reproduzem o racismo e discriminam da mesma forma. Finalizo pedindo aos senhores que fortaleçam cada vez mais essa casa. E dizer ao vereador Elias Jardim que no momento em que ele for agredido, constrangido, tiver algum familiar, algum parente, algum amigo que sofreu abuso da polícia, conte com a solidariedade desse vereador. Ele vai contar com a solidariedade desse vereador. Senhoras e senhores, essa casa aqui tem constantemente dito: eu sou muito homem, eu sou muito mulher. Não basta apenas dizer: eu sou muito homem e sou muito mulher. A gente precisa ser muito, é ser humano e defender a dignidade humana. Porque ao contrário disso, vai ser covardia e canalice. E eu espero que o vereador Elias Jardim e que todos nós não se sinta cúmplice de possível sangue derramado de jovens aqui nessa sociedade, porque nós somos covardes, porque nós somos omissos diante de gravidade como essa. Espero que os senhores e as senhoras não se sintam cúmplice. Isso vai para essa casa, isso vai para a imprensa e as demais instituições. Não se sintam cúmplices, porque nós compartilhamos liberdades, porque nós simplesmente não gostamos de alguém. Nós precisamos de responsabilidade. E eu espero que cada um de nós possa, amanhã, nas próximas semanas e nos próximos anos, dizer: nós temos uma polícia mais responsável, mais profissional, nós temos um Estado que respeita mais a dignidade humana e, de maneira muito particular, a vida do povo negro desse país que tanto sofre com violência e discriminação. Muito obrigado, vereador Carlos Souza. Só uma pergunta de esclarecimento, essa Vossa Excelência. Vereador Gilmar, do tempo que Vossa Excelência e os demais são delegacia, os policiais também ficaram? Todos os policiais estavam presentes. E parece que além daqueles que participaram da operação, outros foram chegando. Todos os policiais. Então ficaram todos, todos.